Mais um açude aqui que se arrombou, galera. Aqui é muita água, galera, é muita água mesmo. Açude que foi. Olha aí, galera. Olha o estiago aqui, galera. Vai embora. Açude arrombado. É isso aí, galera. Valeu. Abraço. Fui. Olha aí, galera. Olha o estiago aqui, galera. Vai embora. Açude arrombado. É isso aí, galera. Valeu. Tá, fui.